Fala aí pessoal, sejam todos bem-vindos ao canal Sou Tech, eu sou o Linhares, é um prazer imenso ter você aqui. No vídeo de hoje eu vou desafiar as políticas de monetização do YouTube e apresentar para vocês o meu ranking de finalizações de mortes preferidas de The Callisto Protocol, um compilado que eu mesmo fiz ao longo das minhas gameplays. O ranking está organizado das mais brandas para as mais chocantes, portanto está em ordem decrescente, tá? Olha, como o jogo se destaca muito no quesito realismo e violência, eu devo avisar os mais sensíveis que algumas partes, alguns trechos podem chocar, ok? Então esteja avisado. E não esqueça, claro, de se inscrever aqui no canal. Ative o sininho para receber mais vídeos como este e de deixar aquele super like. Além de que, você pode comentar aqui embaixo qual foi a sua finalização preferida, tá? Pessoal, vou deixar vocês com o vídeo, mas espero vocês logo mais aqui no canal Sou Tech, ok? Valeu! We'll be right back.
Ah! No!